Salve, salve, rapaziada, eu sou Edilan Soares e você está no canal Vigilante QAP, o maior canal de segurança privada do mundo. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva agora e não deixe de acionar as notificações. Quero aproveitar e pedir você também para copiar o link desse vídeo, compartilhar nas redes sociais, compartilhar no WhatsApp. Lembrando a você que se você quiser fazer os melhores cursos na área de segurança privada, o link do Instituto de Segurança Privada está aqui na descrição. E deixo aqui na descrição para você poder baixar gratuitamente os meus e-books na área de segurança privada. 20 dicas de como ser um vigilante de sucesso e o e-book Segurança Privada Direito, com aquelas leis que todo profissional de segurança privada precisa conhecer. Então não deixe de olhar toda a descrição desse vídeo que tem muita coisa boa para você ali, beleza? Então vamos pro vídeo. Paulo Júnior, um ano sem conseguir uma oportunidade para vigilante, devo me especializar em outra área? Paulo, a resposta que eu devo dizer a você é que você deve se especializar na sua área, tá? Tem muita gente, né? Direto, cara. Cara, eu sou sincero, eu abro o jogo aqui com você, não escondo nada. Não escondo nada de vocês. Direto, eu posto aí, convidando as pessoas para fazer meus cursos e tudo mais. Tem ajudado muitas pessoas. O que você vê mais, se você vai lá no meu Instagram, você vê depoimento de pessoas que conseguiram emprego, tá? Vamos lá. Léo Antônio de Jesus, faz tempo que eu não faço reciclagem, posso ser vigilante ainda? Claro, você é vigilante, você fez seu curso, o seu curso ele tem uma validade de 2 anos e está vencido, mesmo que tenha muito tempo que você fez o curso e não recicla, o seu curso está ali, tá em, você só tem que renovar ele, beleza? Curso você faz uma vez só na vida, reciclagem você faz em 2 anos, então você vai pegar seu curso, seu certificado lá do curso, vai lá na escola de formação e se matricula na reciclagem do curso de vigilante, pode voltar para o mercado, beleza? Gostou do vídeo? Então dê um joinha, ajuda a divulgar o canal Vigilante QAP, assista todos os outros vídeos que nós temos aqui no canal e não deixe de se inscrever clicando no botão inscreva-se, ok? Fique por dentro de tudo que acontece na área da segurança privada.